Estamos em pleno período de reprodução, uma fase importantíssima na criação, que depende de uma série de escolhas para dar certo. Uma delas, por exemplo, é definir qual o melhor momento para colocar a égua novamente em cria. Sem dúvida, na raça crioula, o cio do potro é o mais usado. Dispensa exames para identificá-lo, já que acontece entre o sétimo e o décimo dia após o parto. Na verdade, a função fisiológica do cio do potro é limpar o útero, permitindo também que ele volte ao tamanho normal, preparando assim o organismo para uma nova concepção dali uns 20 dias. A partir do momento que tu dá mais esse espaço entre o parto e essa cobertura, a égua tem chance de acontecer uma limpeza natural dela, o útero evolui de uma maneira mais aceitável, e esse segundo cio a égua está praticamente em condições de uma gestação normal. Porém, dentro de uma visão comercial, o cio do potro é utilizado para a cobertura da égua, já que a intenção é emprenhá-la o quanto antes, o que de fato acontece em muitos casos. Mesmo assim, os índices de prenhez nas éguas acasaladas durante o cio do potro é de 11 a 33% mais baixo do que nas éguas acasaladas mais tarde. Ulisses Carneiro, veterinário com ampla experiência em reprodução equina, traz dados ainda mais impressionantes a partir de uma pesquisa interna feita no Aras, que administra. O cio do potro, nós temos um índice de 50% de concepção, onde acontece em torno de 5 a 10% dessa concepção de reabsorção entre 30 e 45 dias depois. Já no segundo cio, ou seja, com 20 dias de parida, você usar uma prostaglandina e fazer ela ciclar um pouco mais cedo, sem ter usado esse cio do potro, os índices passam para 90% de concepção, com índice de reabsorção passando para 2,5% a 5%. Isso são trabalhos científicos feitos aqui na propriedade. Independente do cio que será usado, o correto é avaliar cada égua antes de cobrir ou inseminar. Éguas que sofreram dificuldades no parto ou que o útero ainda não regrediu não devem ser cobertas no cio do potro. Normalmente, nesse cio do potro, uma égua de primeira cria que tu queira usar, tu até pode tentar usar se ela tiver um cio longo, esse primeiro cio longo, né? Inclusive, de vez em quando, nós usamos algum cio do potro onde a égua vai ovular entre 16 e 17 dias. O que eu preconizo é que o segundo cio é um cio mais fértil e esse índice de reabsorção é bem menor. Resumindo então, o cio do potro é um cio super fértil e com certeza mais acessível, já que dispensa o uso de tecnologias, recursos e a própria presença do veterinário para ser detectado. No entanto, ele apresenta índices de prenhez menores.